bruxismo é a dor relacionada à própria tensão das arcadas dentárias. Então, a pessoa tem uma dor na região da mandíbula, na região dos dentes e na própria articulação temporomandibular. A musculatura mastigatória, ela fica nessa região, próxima aqui da onde fica a articulação. Então, devido a ficar rangendo o dente por muito tempo, e é muito comum isso acontecer de madrugada, a pessoa está dormindo e nem percebe, né? E acorda com tudo dolorido aqui, a mandíbula, né? Então, é comum doer também nessa região, por tensão da musculatura. Claro que muitas vezes o ortodontista ele consegue identificar, né, os motivos, né, relacionados, né? Então, às vezes o uso de placa ela pode melhorar, relaxante muscular pode melhorar, só que muitas vezes pode não resolver tudo, porque o bruxismo ele também está associado, como diversas outras doenças, aos distúrbios de ansiedade. Então a pessoa está muito tensa, está passando por alguma situação de muito estresse e naquele período ela está tendo bruxismo por conta da ansiedade. Então às vezes a gente tem que acabar tratando também a parte da ansiedade também. É aquela velha máxima da medicina, a gente não pode tratar um sintoma isolado, a gente tem que tratar de uma forma global.